Em tempos de pandemia, como você tem feito a limpeza de seus ambientes? E se eu te disser que você pode reduzir esse tempo em até um terço? Meu nome é Éder e hoje eu vou estar apresentando para vocês o pulverizador 2-in-1 da Kawashima. Um pulverizador que você tem duas opções, pode usar ele tanto manual como a bateria. O pulverizador da Kawashima possui um reservatório de 20 litros, que é uma grande capacidade, e uma bateria com autonomia de até 10 horas consecutivas, ou seja, você tem o dia todo de trabalho utilizando a bateria e eventualmente pode-se usar também a parte manual, de acordo com o gosto. É um pulverizador bem tranquilo, bem fácil. O acionamento dele tem duas opções. Você pode utilizar o interruptor de liga e desliga, que ele vai trabalhar com a potência máxima da bateria, ou pode controlar essa potência, que é em torno de um botãozinho também. Você regula se quer mais ou menos intensidade no jato. O pulverizador possui um interruptor que faz o uso da bateria com uma carga frequente, então é uma intensidade frequente, ou tem a opção também de se regular a intensidade que você quer usar, mais forte, mais fraco, depende muito do uso, do bico que está se usando no pulverizador. E temos também a opção manual, que se a bateria acabar ou a pessoa não quiser usar ele a bateria porque esqueceu de carregar, pode ser utilizado como manual. Uma das grandes vantagens deles é que ele possui vários bicos e também tem uma haste telescópica, que facilita no alcance em altura, em ambientes que é muito estreito, que tu tem que aplicar o produto para melhor higienização num canto, alguma coisa difícil de se alcançar. Então ele tem uma haste telescópica e vários bicos que tu consegue conduzir o jato que vai sair, ou mais pulverizado ou mais direto em um local fixo. Ele possui uma haste telescópica para facilitar o alcance em altura ou cantos que ficam difícil acesso. Você consegue controlar a altura da haste podendo aumentar ela. É bem simples e fácil de se fazer. Ele acompanha diferentes bicos para diferentes aplicações. Pode ter maior força, maior alcance, diferentes áreas de para que se possa atingir com eles, então tem várias opções dependendo do trabalho de cada um. E aí, ficou alguma dúvida? Deixe nos comentários que a gente te responde na sequência. Se você gostou do vídeo, fez sentido para você, curte, compartilha com os amigos e não se esqueça de se inscrever no canal. Por hoje é só e até a próxima.